outro personagem da eleição do ano que vem, o ex-juiz Sérgio Moro, ele cometeu um ato falho. Disse durante uma entrevista para uma rádio que a Lava Jato combateu o PT. Depois ele tentou se corrigir. Vamos ver esse momento. E como é que a gente pode defender um governo desse, com pessoas na fila dos ossos, um governo que foi negligente com as vacinas, um governo que ofende as pessoas, um governo que desmantelou o combate à corrupção? Tudo isso por medo do quê? Do PT? Não! Tem gente que combateu o PT na história de uma maneira muito mais efetiva, muito mais eficaz. A Lava Jato. E aí, Sakamoto, será que foi um ato falho? Escapuliu?